melhor carnaval do mundo tem lugar na sua televisão online. Veja e ouça tudo sobre o Carnaval de Pontevedras na RTV On. Em www.rtvon.com, no YouTube em RTV On Live e na página de Facebook. Pode ver tudo em direto e em sua casa, na Mel. Basta premir a tecla verde e seguir-nos no número 920-755. 920-755. O Carnaval de Pontevedras é aqui. RTV On, a sua televisão online. RTV On, a sua televisão online. Localizado na região oeste, o território de Torres Vedras é povoado pelo homem desde os tempos mais remotos. A cidade de Torres Vedras foi antigamente uma vila conquistada em 1148 por Dom Afonso Henriques, recebendo em 1250, através de Dom Afonso III, a sua carta foral. Esta região teve vários acontecimentos marcantes ao longo da história, tais como em 1886, o aparecimento do comboio ligando Lisboa a Torres Vedras, onde a duração da viagem, em 1887, era de 2 horas e 15 minutos, a 3 horas e 15 minutos, passando em 1989 a ser de 1 hora a 1 hora e 50. Outros acontecimentos marcantes foram o surgimento da iluminação pública em 1888, o animatógrafo em 1901, a inauguração das fundições de metais de António Hipólito em 1907, os autocarros para Lisboa em 1915, a primeira edição da rádio local em 1925 e, por fim, o surgimento das ligações telefónicas em 1929. Tudo isto, obviamente, contribuiu para uma crescente urbanização da região. A primeira referência ao Carnaval de Torres Vedras surgiu através de uma queixa feita por um morador de Torres Vedras a um grupo de mascarados que brincavam ao correr o galo, provocando uma desavença em 1574. Foi por volta de 1862 que se realizou, nos três dias de Carnaval, o Jubileu das 40 Horas na Igreja de São Pedro. Desde 1885 apareceram novas referências a esta festividade, através do primeiro jornal existente na localidade, que abordava notícias relativas a esta quadra, sendo impossível prever o êxito que esta festividade viria a ter no futuro. Em 1900, a essência do Carnaval continua nas coletividades, sendo que o Grêmio Artístico Comercial inaugurou a galeria do seu teatro. No Grêmio e no Casino eram realizadas comédias, revistas teatrais, récitas e canções com base nesta quadra, animando assim esta festividade. Em 1901, esta festividade ficou marcada pela primeira exibição do animatógrafo, realizada no Grêmio, no dia 25 de Fevereiro, segunda-feira de Carnaval. Em 1907,
o carnaval local continua a afirmar que o carnaval de rua era desengraçado e desanimado, havendo tendência para que este acabasse e que ficasse presente só os divertimentos existentes nos clubes e nos teatros. É de salientar que a sátira política é uma das características presentes ao longo da história do carnaval que marcará esta festividade ao longo dos tempos. Em 1908, apesar do assassinato de Dom Carlos, a 1 de fevereiro, o Carnaval de Torres Vedras foi o mais animado e o mais político, revelando assim a influência dos republicanos na recuperação do Carnaval de Rua. No ano de 1912, o Carnaval A Folha de Torres Vedras salientou a importância dos programas elaborados pelas coletividades, tais como o Casino, o Grêmio, a Tuna e o Animatógrafo, que proporcionou ao Carnaval deste ano uma extraordinária animação, juntamente com uma comissão responsável pela animação das ruas, que, acompanhada pela Banda Filarmónica Torriense, recolhia fundos para distribuir na terça-feira aos indivíduos mais necessitados. O Carnaval de Torres Vedras sofreu várias transições ao longo dos tempos, sendo uma festividade que adquiriu várias formas, a partir da evolução das épocas. Esta festividade, durante a Primeira República, consistia numa festa de substituição com cariz republicano e democrático, substituindo grande parte do cariz religioso. Sendo que desde 1923 o Carnaval passou a ser uma festividade de rua completamente organizada. Neste período surgiram alguns elementos imprescindíveis que ainda nos dias de hoje perduram, tais como o aparecimento de uma forte ligação entre o Carnaval das Coletividades e o Carnaval de Rua no ano de 1922. Devido a esta ligação estabelecida, surgiu em 1923 uma comissão do Carnaval em que o seu propósito era compor uma estrutura sólida para o desenvolvimento do mesmo. Esta comissão possibilitou realizar-se a primeira recepção ao Rei do Carnaval, na estação ferroviária à qual se segue um cortejo carnavalesco. Antes do ano de 1923, as festividades ocorriam no Casino, no Grêmio Artístico e Comercial e mais tarde na Tuna Comercial Torriense. O Casino era um espaço mais recatado e frequentado em ocasiões importantes, enquanto que o Grêmio Artístico e Comercial constituía um local de encontro mais frequentemente. A Tuna Comercial Torriense foi uma associação que surgiu mais tarde, estando ligada aos empregados do comércio. Mais tarde começou a ser frequentada em todas as classes, mas as classes sociais mais elevadas preferiam frequentar os outros locais. Esta festividade ocorria em três locais distintos, competindo entre si através dos sócios que as representavam. No mesmo ano surgiu o Teatro Cine Ferreira da Silva, que criava programas específicos para esta festividade. Até 1923, o Carnaval era realizado em casas particulares, passando depois a haver um complemento de associações com o Carnaval de Rua. Neste ano realizou-se a recepção ao Rei, que chegava de comboio, com os ministros e embaixadores, participando no cortejo carnavalesco e visitando as várias coletividades existentes. Em 1924 surge então a Rainha, sendo sempre representada por um elemento masculino. Nesta fase apareceu também as matrafonas, que perpetuam como imagem de marca do Carnaval de Torres Vedras. Este conceito de matrafona surge devido aos homens do campo, com pouco poder económico, se mascararem de mulher durante o entrudo, através de roupas velhas e caraças feitas com caixas de sapatos. Durante 4 anos, entre 1927 a 1929, houve uma interrupção das festividades devido a viver-se um período de ditadura militar. Já em 1930, organizou-se a recepção ao rei, juntamente com o cortejo e com a visita às coletividades, acompanhado pelo bobo da corte. No ano de 1931, houve a primeira Batalha de Flores e um cortejo com carros alegóricos criados por particulares e pelas empresas. Mais tarde, foram introduzidas nas Batalhas de Flores os cocotes de areia, serradura e sacos de feijão, que eram vistos como uma brutalidade da época, retirando assim o contexto civilizacional. No ano de 1933, pela primeira vez, foi atribuído um prémio para o carro de carnaval mais original, sendo este o carro da Taça de Champanhe. Durante 20 anos, de 1940 a 1960, houve a segunda interrupção das festividades, devido à Segunda Guerra Mundial e às dificuldades económicas sentidas por parte da organização. Em 1940, foram proibidos os festejos carnavalescos devido ao período de guerra que se fazia sentir.
De modo a tentar contornar este obstáculo à realização do Carnaval, foi constituída uma comissão organizadora do mesmo, estando presente um representante de cada uma das coletividades, ou seja, da Tuna, do Grêmio, Operário, do Casino e do Sporting Clube de Torres. Esta comissão pediu uma autorização do Presidente da Câmara Municipal de Torres Vedras para realizar esta festividade, sendo que o Presidente autorizou, mas não se podia realizar propaganda, de modo a que as autoridades de Lisboa não tivessem conhecimento sobre este evento. Em 1944, o primeiro boneco do entrudo do Carnaval de Torres Vedras foi construído por Francisco Porfírio, mais conhecido como Chico da Bola. Em 1950, houve condições para ocorrer o renascimento do Carnaval, sendo que Jaime Alves representou pela última vez a Rainha do Carnaval de Torres Vedras. Em 1951, tomaram posse os novos reis do Carnaval, destacando-se no corso alguns carros alegóricos, tais como os astrólogos e fadas, os marroquinos, a Arca de Noé, entre outros. Já nos anos 60, apareceram novas imagens de marca do Carnaval, sendo que a sua presença continua a ser obrigatória nos dias de hoje. Nesta altura surgem os Zés Pereiras, acompanhados pelos bombos e gaita de foles, para acompanhar o desfile dos cabeçudos. Nos anos 60, o Carnaval manifestou-se apenas pela espontaneidade de um grupo de foliões, não havendo uma comissão organizadora do mesmo, nem as entradas eram pagas. No ano de 1966, realizou-se um concurso público de desenhos de carros alegóricos, tendo como finalidade aumentar a qualidade e a criatividade dos carros alegóricos. Em 68, as coletividades enfeitavam os salões, as orquestras ensaiavam as suas músicas, as costureiras confeccionavam os trajes e os adereços, os operários e construtores confeccionavam os cabeçudos e outras figuras. Nas oficinas construíram-se dezenas de carros alegóricos e outros divertimentos. Em 1970, 25 carros alegóricos desfilavam no curso. Em 1970, 25 carros alegóricos desfilavam no curso, sendo que em 1971 realizou-se o primeiro passeio, Autotrapalhão, em que os participantes iam mascarados, servindo como divulgação do Carnaval aos concelhos vizinhos da zona de Torres Vedras. Em 1972 surge a Pandilha, que percorria as comunidades locais, fazendo algumas críticas e ridicularizações sociais e políticas. Em 1974, o Carnaval continuou a ter êxito, sendo considerado um dos carnavais mais populares de Portugal, apesar dos espaços de liberdade anteriores ao 25 de Abril terem sido raros. No ano de 1978, a Variação da Cultura e do Turismo, presidida por António Carneiro, decidiram responsabilizar-se pela organização desta festividade, transformando-a num dos cartazes turísticos da região oeste de Torres Vedras. Em 1993, ficou marcado, o ano de 1993 ficou marcado pela recusa do Primeiro-Ministro Cavaco Silva em assinar o decreto-lei que dava feriado na terça-feira de Carnaval. Nos anos 90, a sexta-feira de Carnaval passou a ser um ponto alto desta festividade, devido ao desfile escolar e aos grupos de mascarados que animavam as discotecas, os bares, o desfile diurno de domingo e terça, sendo que só em 1995 surge o corso noturno no sábado. Em 1999 surge então o primeiro monumento oficial do Carnaval mais português de Portugal em Torres Vedras. Neste ano, no ano presente, o Carnaval de Torres Vedras realiza-se 1 a 6 de março, sendo o tema deste ano Made in Portugal. Tenho o disfarce preparado e o meu gangue já não espera mais. Temos o plano combinado há muitos meses com detalhes infernais. A Maria, a Rita, o Zé e o Chico e os milhares de fulanos tais. Vamos assaltar o município de salto alto, mini saia e muito mais. Ninguém nos vai agarrar. Estamos todos no Carnaval, na Praça da Batata e na Avenida, nesta folia Made in Portugal. Fato rasgado.
O melhor carnaval do mundo tem lugar na sua televisão online. Veja e ouça tudo sobre o Carnaval de Pontevedras na RTV On. Em www.rtvon.com, no YouTube em RTV On Live e na página de Facebook. Pode ver tudo em direto e em sua casa, na Mel. Basta premir a tecla verde e seguir-nos no número 920-755. 920-755. O Carnaval de Pontevedras é aqui. RTV On, a sua televisão online. RTV On. É sua televisão. Temos connosco o professor Sr. Venerando Áspera de Matos, que vai falar um bocadinho acerca do Carnaval e, antes de mais, da sua experiência profissional, que tem a ver com o que vamos falar depois, acerca do Carnaval a nível nacional, só para situarmos, e depois acerca do Carnaval de Torres Vedras, mais focados aqui em Torres Vedras. Então, qual é a sua área profissional? A minha área profissional foi no nível de professor de História, foi isso que eu fiz ao longo de todo o tempo. Dei aulas na Escola Henrique Nogueira, principalmente, embora tenha passado um pouco por todas as escolas aqui da região. Tive em Pena Firme uma substituição temporária, passei pela Freiria, Madeira Torres, aquela que é hoje a São Gonçalo, que funcionava, e, aliás, sim, esta é que funciona aqui, que é o Padre Francisco Soares, aliás. Sim, Madeira Torres. Depois a São Gonçalo mais tarde, mas quase, ainda andei por Vila Franca de Xira, ainda tive um ano em Albufeira, mas pronto, mas basicamente o grosso do tempo foi passado aqui na Escola Henrique Nogueira, portanto, em que dei aula de História e ao mesmo tempo fui me dedicando à História local também, investigação, por minha conta um pouco. Faz parte também do seu gosto pessoal. Sim, claro. Atualmente estou reformado, pronto. Há quanto tempo é que, aliás, quanto tempo é que lecionou? Cerca de 34 anos, 35, mais ou menos. Foi a sua primeira escolha, digamos assim, para o mercado profissional? Na altura foi, pronto. Eu gostava da escola, eu gostava das aulas, pronto. Mas eu gostava mesmo era de poder me dedicar à investigação, mas isso, pronto, na altura, não, hoje é mais fácil, mas sim, na altura sim, não havia essa hipótese. Não estava muito desenvolvido. Mas pronto, fui acabando por fazer as coisas em paralelo. Eu vi na sua página do Facebook que tem uns links de uma página sobre artes, pedrografias, blogs, pode falar um pouquinho acerca deste posto? Praticamente, foi há 10 anos atrás, em 2008, aliás, que eu me comecei a dedicar aos blogs. Começou por ser um blog genérico, onde tinha um pouco de tudo, que era o Pedras Rolantes, que é um mais de opinião, etc., de divulgação. Mas depois havia assim temas que se repetiam com mais vezes e resolvi, a pouco fui criando outros blogs mais específicos. Um, que talvez seja aquele que tem mais êxito, que é o Vedrografias, que é dedicado à história local, a temas locais, de Torres Vedras, basicamente, e que depois agora deu origem, a partir daí, a um conjunto de páginas que eu tenho estado publicando badaladas sobre história local, desde há 3 anos. Portanto, também é colaborador no badaladas. Sim, há muitos anos, mas agora tenho feito mais estas páginas de história local, que duram mensais. Sim, e, portanto, sim, já sim. Vai há 3 anos, o projeto é publicá-las mais 2 e depois, em princípio, talvez publicá-las em livro. Também já publiquei livros, não é? Portanto, há alguns sobre história. Mas continuando os blogs, depois a seguir a esse surgiu o outro que eu resolvi chamar A Forma e a Luz, que é um blog que eu neste momento tenho usado menos, ligado às artes, inicialmente ligado às artes e tem a ver com uma das minhas áreas, que foi um ano em que eu também dei aulas de História da Arte. E resolvi, a partir daí, fazer uns links para... Mais focado até para ajudar os estudantes, etc. Depois dediquei mais a isso. Pronto. E depois, agora, esse blog, estou a tentar dedicá-lo um bocadinho mais à fotografia, mas é muito esporádico. E depois outra área, outro tema. Fotografia na área de História? A fotografia no mais geral, sim. No geral. E mesmo, pronto, eu também gosto, é um hobby que eu tenho também, fotografia. E depois há outro que é dedicado à banda desenhada, foi o mais recente. Porque a banda desenhada foi talvez o meu primeiro interesse, quando era mais miúdo, e até cheguei a fazer algumas revistas de banda desenhada de escola, e cartoons, etc. E, portanto, agora é mais pela divulgação. Portanto, basicamente são estes os 4 blogs que eu geralmente ponho sempre na página do Facebook. Pois, eu vi para os divulgar. Aliás, eu uso muito o Facebook mais para divulgar os blogs do que outras coisas. E pronto, tem sido essa... Portanto, faz tudo parte dos seus gostos pessoais, sim, das suas preferências, claro, pessoais. Podemos falar agora um bocadinho sobre o Carnaval, então? Sim. Mais a nível geral, só para... Pronto, o Carnaval tem
é uma coisa muito antiga. Peço desculpa, tinha-me falado há bocadinho dos livros que, já lançou. Pode falar-nos um bocadinho acerca disso? Publiquei um foi mesmo sobre o Carnaval. Embora fosse, é um livro que precisava, eu pessoalmente sempre pensei um dia retomá-lo e rever um pouco, principalmente as partes mais recentes, que foram feitas um bocadinho mais apressadamente para o livro poder sair na altura, e entretanto fui descobrindo muitas outras coisas, e portanto eu penso que o livro podia ter sido revisto, alterado, numa segunda ou terceira edição, mas não tem havido oportunidade para isso. Depois fiz um outro livro que foi sobre foi a minha tese de mestrado, foi sobre a história dos republicanos em Torres Vedras. República em Torres Vedras, aí entre o final, entre o princípio do século XX, mais ou menos, quando eles começaram a aparecer, e até ao início do Estado Novo, portanto, um bocado as tendências republicanas que aqui se desenvolveram. Esse livro, portanto, foi editado por uma editora que é a Colibri. Depois fiz um outro, também na mesma editora, aproveitando um trabalho meu desse mestrado, que é um bocadinho o impacto da chegada do caminho de ferro aqui em Torres Vedras. Ah, sim, deve ser interessante. E depois o resto tem sido alguns artigos, que são comunicações minhas, têm sido publicadas na Torres Vedras, que é aqueles encontros de história local, sim, onde eu, bem, alguns têm colaborado, outros não, mas também têm sido artigos meus. Portanto, o objetivo neste momento, tenho três objetivos. Estou a trabalhar, estou a fazer um trabalho, uma investigação mais pessoal, sim, que é sobre a biografia do meu pai, para ser publicado naquela uma coleção daquela associação que é o Efémera. E qual era a área do seu pai? O meu pai teve ligado à atividade política, foi preso político. Teve ligado também depois ao jornalismo local, ao associativismo aqui em Torres Vedras. Sim. E portanto é um bocadinho essa história toda que eu estou a... Sim. As crónicas que eu procuro badaladas. Muita coisa, ele nasceu em Coimbra, começou em Coimbra, depois veio para Torres, exatamente por causa da questão da prisão, pois, em Peniche, e depois teve aqui, pronto, trabalhou aqui na Casa Hipólito, ele era contabilista. Pronto, essa é uma coisa que neste momento está praticamente acabada, espero que seja publicada ainda este ano. Depois gostava de pegar em textos dispersos que eu tenho um pouco por todo o lado, nomeadamente estes que eu tenho estado publicando badaladas, mas também outros que eu já venho publicado nesse blog, Vedrografias, noutros jornais, outras revistas, está um bocado disperso. Queria juntar tudo e fazer um livro sobre isso. E um outro terceiro tema que eu também está assim um bocadinho, mas ainda está apenas em projeto, que é um bocadinho a história da imagem em Torres Vedras, a fotografia dos postais, que eu tenho vindo a comprar fotografias, sim, postais antigos, etc. E gostava de fazer uma... Sim, tenho uma coleção, principalmente de postais antigos, a preto e branco mesmo, e de fotografias, quando vão aparecendo fotografias antigas, às vezes também compro algumas, outras sei onde é que elas estão, e pronto, esse é um outro projeto. E um outro quarto projeto foi um projeto que na altura foi lançado comigo e com mais dois colegas, que eram a doutora Cecília e o Zé Travanca, que era a ideia de fazer uma história da eleitoral de Torres Vedras, que chegamos a apresentar o projeto, mas depois não foi para a frente, mas esse pode ser outro a retomar mais tarde também. Mas pelo menos tentaram, não é? Pelo menos tentámos, e há um esquema, mas agora vamos, talvez um dia a gente retome isso outra vez. Portanto, estes em termos de livros são os projetos que estão um bocado na... E qual, como é que tem sido a adesão das pessoas? Em relação ao... Pronto, em relação aos livros que eu publiquei... Os comboios da linha de ferro. O caminho de ferro e os republicanos. O caminho de ferro talvez tenha sido... O do Carnaval tem saído, pronto, já fizeram várias edições, etc. Pronto, mas eu por acaso não tive conhecimento das reedições, porque foi uma coisa feita para a Câmara, pronto. Mas o dos republicanos é mais... na área dos investigadores, em termos nacionais, etc., que usam muito esse livro e que citam muito esse livro. Pois, se calhar depois, até... O do Caminho de Ferro é talvez aquilo que tem tido mais êxito, que está esgotadíssimo, às vezes aparece um ou outro em alguma livraria perdido, mas praticamente esse livro já não está esgotado. Que seja um livro bastante interessante, um tema que as pessoas se interessem. E era exatamente, porque se a gente for ver Torres Vedras atual, antes da autoestrada, digamos assim, todo o desenvolvimento no turismo, no urbanismo, na economia, o caminho de ferro foi essencial. Não foi por acaso que até há muitos anos, Torres Vedras ultrapassou. Hoje as coisas podem já não ser exatamente assim por causa da autoestrada
e do, da decadência de caminho de ferro. É diferente. Mas Torres Vedras tornou-se uma cidade importante e se calhar ultrapassou em muitos aspectos Caldas da Rainha, Peniche, Mafra, etc. Graças ao caminho de ferro passar exatamente aqui. É fundamental. Porque há terras que têm caminho de ferro longe. E aqui a caminho de ferro era mesmo perto. Sim, é mesmo. Portanto, isso, por toda aquela avenida, 5 de Outubro, Avenida de Valdim, apareceram por causa do caminho de ferro. Porque até o urbanismo de Torres ainda era o urbanismo medieval, acabava ali na zona onde é hoje já passa a publicidade à Veneza. Sim, mas, sim, pronto, sim. E foi a partir daí que começou a grande expansão aqui local. Sim, foi, portanto, foi bom nesse aspecto, então. Podemos então começar a falar sim, no, no carnaval, sobre o carnaval. Nesse aspecto. O nome de carnaval, pronto, isto é discutível, quando é que começou, pois, quando é que começou. Porque, sempre se chamou o entrudo. Isto é assim, começou, para já esta época do carnaval é sempre uma época de transição. Uhum. É o fim do inverno e é o início da primavera, e portanto isto cria assim uma espécie de renascimento. E é um bocado essa, deitar fora tudo que é antigo, para depois entrar. E começar uma nova fase. Pronto, e isso tudo já existem festas desta transição no tempo dos egípcios, dos romanos, etc. Depois a Igreja também calendarizou tudo isto, criou a época do entrudo, que é antes da quaresma. Sim. Portanto, é uma época de excessos, tem a ver muito com isso. Há quem diz carneval, que é val a carne, tudo tem a ver com a carne. Ah, daí o nome. Pronto, e depois o quaresma, há umas certas limitações que são impostas. E pronto, esta é não só uma época de transição entre o inverno e a primavera, um rejuvenescimento, renascimento, etc. Como também depois para a Igreja, principalmente a partir da Idade Média, é a questão da quaresma. Depois há vários carnavais que se tornaram famosos ao longo do tempo, talvez o mais conhecido desde o século XVII era o Carnaval de Veneza, com máscaras, com aqueles corsos, etc. Aqui em Portugal havia muito o carnaval popular, de queimar figuras, inclusive de sacrificar animais, de brincadeiras, de que até hoje a gente pode começar de mau gosto, de despejar lixos, dejetos, tudo para cima das pessoas que passavam, coisa desse estilo. E, portanto, a partir do século XVI que existem praticamente referências ao carnaval por todo o país, e aqui em Torres, porque também nessa altura já se falava nisso. Portanto, algumas partidas, por exemplo, do século XIX, em que começam a surgir, que são referências em muitos documentos, é, por exemplo, bater ovos podres às pessoas, despejar bacios da janela cheios de porcarias, isto de um carnaval. Enfarinhar pessoas com farinha, tirar lixo, cal para as roupas e para cima das pessoas, ensabular as escadas para as pessoas correrem pelas escadas abaixo. Portanto, estou a ver o que era o carnaval um bocadinho desbragado que havia assim. A partir do princípio finais do século XIX, do século XX, os estudantes de Lisboa começaram a fazer uns cursos de rua e começou-se também para odiar o rei, a rainha do carnaval, que era um bocado uma crítica à monarquia também, de algum modo, e portanto havia, aliás, há dois carnavais em paralelo no século XIX, e aqui em Torres isso também se nota, que é o carnaval de rua, que era mais selvagem, era mais impopular, que era mais condenável pelas pessoas mais bem colocadas, claro. E depois havia o carnaval dos salões, os bailes. Aqui em Torres Vedras, passando se quer já para Torres Vedras, a primeira referência que há de brincadeiras de carnaval é do século XVI, em 1574, uma queixa contra brincadeiras de crianças nessa altura, que teriam sido excessivas, estamos na época de Dom Sebastião, o que não quer dizer, mas não é, não estamos a dizer que o carnaval de Torres começou aí, porque nessa altura estas brincadeiras havia um pouco por todo o país. Há uma queixa relativa a Torres, portanto já nessa altura, como se vê, também se brincava por aqui, não era nada diferente do carnaval de outros locais. Mas as primeiras referências ao carnaval começam a surgir quando aparece a imprensa local, os jornais. O primeiro jornal que surgiu aqui foi em 1885. E a partir de todos os anos eles fazem referência. É o que geralmente eles dizem. Ah, foi desengraçado, sem espírito. Quanto muito havia os bailes e as récitas das coletividades. Na altura, Grêmio, a Tuna é mais tarde. O Casim, que era outra coletividade importante. Porque aliás, a Tuna e o Operário são mais tardios, aparecem mais tarde, mas depois também vão aparecer. O que é que eles tinham além dos bailes?
faziam cancionetas, comédias, revistas de teatro, récitas alusivas ao carnaval, portanto, nessas coletividades. É também um aspecto curioso, a primeira exibição de cinema em Torres Vedras aconteceu num carnaval, num grémio, no dia 27 de fevereiro de 1901. Foi a primeira vez que foi exibido um cinematógrafo em Torres Vedras. E foi no Carnaval do Grêmio, porque eles faziam estas atividades e uma delas foi a passagem de um filme de Carnaval. Não se sabe qual é que foi, mas, não. Mas há apenas referência que tinham passado o filme. Talvez porque na época do Carnaval haviam mais pessoas aqui em Torres Vedras, digo eu. Talvez era um hábito, era o costume. Se calhar, não sei se havia já nessa altura feriados, mas pronto, havia esse costume das pessoas. E realmente o Carnaval era só mesmo a terça-feira. Depois é que se vai alargando, pronto, era mesmo só o dia de entrudo, eventualmente no fim de semana antes, as coletividades. Porque as pessoas, por acaso, penso que no século XX, no princípio do século XX, havia um feriado municipal, o descanso não era o domingo, era a segunda-feira. Muita coisa mudou. Pois, e portanto isso também, a gente tem que ver que as coisas eram um bocado diferentes na altura. E havia menos dias de carnaval, não é? E havia, pois eram menos dias, não quer dizer que não sei se é à rua, mas realmente era mesmo a terça-feira de carnaval que se festejava. E depois havia o enterro de carnaval, que na altura não era como agora, era mesmo uma coisa a séria, era uma procissão religiosa no início da quaresma. Portanto, só mais tarde é que começam aquelas brincadeiras que nós conhecemos. Sim. Portanto, o carnaval, aquele carnaval de rua, basicamente era até o princípio do século XX, era o carnaval das coletividades. Pois a pouco e pouco começam a surgir algumas carnavais de rua. Por exemplo, um curioso, aquilo que parece ter sido um dos primeiros grandes carnavais de rua, aconteceu em 1908, poucos dias depois do assassinato de Dom Carlos, que é curioso. Ah, sim, quer dizer, foi quase uma comemoração do assassinato do rei, Dom Carlos. Foi um dos mais animados de sempre. Não sei, não se fala aí nem de aparecimento de reis nem de rainhas, mas e eu penso que o carnaval está muito ligado aos republicanos. É o que eu penso, não tenho a certeza. E a primeira vez que foi uma edição de carnaval foi mesmo já depois da República, República foi 1910, sim. E no carnaval de 1912 formou-se uma comissão para animar as ruas. Portanto, começam a sair das coletividades, ou pelo menos em paralelo, coletividades em rua. E é também uma primeira fotografia que existe do carnaval é deste ano, 1912, na ilustração portuguesa. E era a gozar com as tropas do Paiva Coceiro. Aquelas tropas que a gente hoje vê nos carnavais a acompanhar o rei, se calhar têm origem um pouco nisto. Sempre em relação às situações atuais que estavam a vivenciar, não é? E essas tropas eram o Paiva Coceiro tinha sido um monarca que tentou restaurar a monarquia por várias vezes em várias revoltas contra os republicanos, e eles aqui gozaram com isso, vestiram-se de militares Paiva Coceiro, brincavam, e, portanto faziam, em vez de espingar, eram capazes de piaçadas e coisas. Pronto, isso era. Mas isto até os anos 20 é muito esporádico. Parece de vez em quando, a rua, nas coletividades. Sim, etc. Pois não era certo, é isso. Aquilo que é o carnaval que nós hoje conhecemos começa, digamos, oficialmente, entre aspas, porque isto vai tendo interrupções, não é? Claro. Em 1922, em que aparece pela primeira vez um grupo de mascarados que percorre as ruas e ao mesmo tempo as coletividades. Começa a fazer esta ligação entre ruas e coletividades. E em 1923 já há uma comissão organizada em que se faz uma recepção ao Rei do Carnaval. Carnaval é que eles saíam do pátio do Francisco Alves e vão percorrer depois as coletividades. Isto é um bocado já a imitar os cortejos que se faziam dos estudantes de Lisboa e Coimbra, nessa altura também. Sim. E a primeira vez que surge uma rainha, não é nosso nesse ano, é no ano a seguir, em 23. Uhum. Portanto, aparece o Dom Carnaval II, que é recebido por um esquadrão de cavalaria e uma barricada. O nome do evento, O rei, Dom Carnaval II, porque é o segundo ano, 23, que aparece o rei. O nome do rei. Fala-se um batalhão de marinheiros de água doce, altos dignatários, os bispos e o clero. Isto é uma coisa que está a presa atual, porque isto dos bispos e do clero a acompanhar o rei foi uma coisa que depois foi proibida por causa do Estado Novo, por causa da Igreja. E como vocês sabem, agora temos um problema idêntico com esta história lá do monumento. Ah, pois temos. Da figura Nossa Senhora. Sim, a questão da Igreja, a relação entre a Igreja e o Carnaval sempre foi sempre um bocado complicado. Pois é. E depois temos neste ano de 23, então, a aparição da primeira rainha, que é o Jaime Alves, primeira rainha, e esta primeira rainha
começa a ser uma característica do Carnaval de Torres, que em vez de ser um rei, aliás, ser uma mulher, a rainha em vez de ser uma mulher, é sempre um homem. Pois começa a... Houve tentativas, por exemplo, numa altura em que havia a moda dos brasileiros, etc., tentarem pôr o... Mas nunca resultou, e portanto, sempre, até hoje, até os nossos dias, a rainha é sempre um homem. A imagem mas, marca aqui todos os velhos. Sim, mas, né? Marca. Esta primeira rainha foi exatamente o Zé Malves. Mas o Carnaval teve ali altos e baixos. Há nos anos 30 há um outro arranque, novamente. É o Carnaval. Outra nova tentativa. Outra nova tentativa de arranque. Em 1933, por exemplo, é a primeira vez que o Carnaval se afirma em termos nacionais. Tem grande publicidade. Vão a Lisboa com carros, como fazem agora também. Sim, sim, sim. A fazer publicidade, lançam nos jornais. Há uma participação da Câmara nessa altura, estamos a falar, em 1933. E o desfile passa a ser de dois dias. Que até aqui era apenas um dia, terça-feira, mas passou ao domingo e a terça. Portanto, isto é em 33. Na altura era a Rua Tenente Valim, que é aquela do Teatro Sino, sim, e a Rua 9 de Abril, que é aquela lateral à Veneza, que desce até ao Largo de São Pedro. Rua da Mão. Por exemplo, este primeiro Carnaval, 33, são assinaladas 20 mil pessoas. 33. E é quando começam também a surgir os primeiros filmes. Ao longo dos anos 70, estão aí na net, se forem ao site da Cinemateca Nacional, aparecem 3 ou 4 anos de filmes, anos 32, 33, 33. Mas em relação aqui a Torres Vedras? O Carnaval de Torres mesmo. Portanto, isso começou a desenvolver-se mais a área cinematográfica. Antes de 30, de facto, há um grande impacto. Uhum. Há também o primeiro, a primeira vez que se faz um prémio para os carros de Carnaval, este ano de 33. Portanto, este ano de 33 é um ano crucial para criar um bocado a imagem de marca do Carnaval de Torres. Que depois, nos anos 40 e 50, sofre outro declínio. Os anos 40 têm a ver com a guerra. O Carnaval foi proibido a nível nacional sim. por causa da guerra, em 1940. Pois. Mesmo assim, em 1940, realizou-se o Carnaval em Torres. Mas um pouco diferente, não é? Mais nas coletividades. Foi um Carnaval. Resolveu-se, já tinha o Carnaval todo pronto, quando veio a proibição. E então resolveu-se pedir à CAN que não se fosse feita a divulgação a nível nacional, para não se dar por isso. Mas fazer o Carnaval mesmo não se dá muito nas vistas. Sim, sim. E principalmente sim. E depois mais nas coletividades. Mais abafado. Mais abafado. Portanto, no fundo, o Carnaval nos anos 40 volta normalmente para as coletividades. Sim. Tinha sido para a rua nos anos 30 e agora volta para as coletividades. Uma razão mais forte. Depois, a seguir à guerra, há várias tentativas de retomar o Carnaval, mas só em 59. É que se começa a realizar de forma mais organizada. Uhum. Começa, por exemplo, a estar muito ligada. Em 1959 fez-se uma reunião magna no Teatro Sino, em que apareceram as pessoas interessadas, para relançar o Carnaval. Sim. Sim, para tentarem novamente lançá-lo. Em que aparece uma figura que vai ser importante nesse relançamento, que é o Luís Brandão de Melo, que é pai do João Maria Brandão de Melo, que foi um dos reis que governou mais tempo. Sim. E é avô, penso eu, do Bruno Brandão de Melo, também conhecido, que é um dos responsáveis pela parte dos casos, dos momentos. Uhum. E portanto, em 59 começa-se a realizar o reunião de reunião e começa a um novo relançamento do Carnaval. O Carnaval começa a estar muito ligado às coletividades, por exemplo, a Associação de Educação Física é uma das coletividades que passa a ter também a organizar o Carnaval em termos financeiros, geralmente com o apoio da Câmara. Acontece que quando havia lucro, esse lucro geralmente era distribuído por várias associações de beneficência. Geralmente, portanto, quando havia... Inicialmente era para a colónia física, o objetivo era a colónia física, sim. Mas também chega a ser para o Arte São José, para outro, pronto. Mas às vezes havia grandes prejuízos e nessa altura geralmente a Câmara dava algum apoio. Em 63 e 64 o Carnaval foi interrompido porque havia a Guerra Colonial e também foi um bocado proibido nessa altura fazer-se o Carnaval. Foi guerras. Sim. Mas, de qualquer maneira, o Carnaval que se calhar se tornou mais conhecido depois e do qual existe muita gente viva e comemora é exatamente este Carnaval dos anos 60. Sim. Mais dos anos 60, princípio dos anos 70. Aparece, por exemplo, uma figura, Luís Faria, um artista que fez os carros, os capsudos, etc., que se torna muito conhecido nesta altura. Sim, sim. E, por outro lado, também... Muitas vezes os carros eram concebidos, não tanto pela comissão, a comissão tinha alguma, mas geralmente empresas, por exemplo, Francisco António da Silva, uma empresa importante aí que tinha-se quase sempre carros todos os anos, a Casa Hipólito
E que eram muitas vezes os próprios filhos dos empregados que se mascaravam e iam para fazer um carro e participavam no carro. E outras associações, e depois também havia particulares, etc. Quando chegamos ao 25 de Abril, o Carnaval estava numa fase de grande expansão, mas depois começou a haver uma quebra ali, precisamente no ano de 65. Uma quebra, como as pessoas dedicam-se a outras coisas, etc. O Carnaval, não é, quer dizer, um problema que sempre se pôs ao Carnaval ao longo do tempo, que era a questão da censura, que aqui já não se punha, mas praticamente nesta altura houve um certo desinteresse e o Carnaval quase que voltou a desaparecer. Até que finalmente, em 78, formaram-se uma comissão, que era patrocinada pela Câmara, uma comissão, aliás, ligada à Comissão de Turismo, uma comissão de Carnaval, de várias personalidades, aqui de Torres Vedras, etc., que vão começar a tentar relançar novamente o Carnaval. Mas houve aqui uns anos em que houve novamente dificuldades financeiras. Por exemplo, em 1983 o Carnaval quase que acabou porque houve um grande prejuízo financeiro, porque o Carnaval estava muito dependente dos bilhetes que se pagavam, e como que era uma época instável em termos de tempo, bastava um período de grandes chuvas, grandes temporais, etc., e o Carnaval ia por água abaixo, provocava grandes prejuízos. E depois também no ano em final de 84 há outro problema, aliás, perdão, no final de 83 há outro problema, que foi as grandes cheias, que provocaram um problema económico e financeiro muito grave aqui em Torres Vedras, em muitas empresas, e em 84 o Carnaval não se realizou. E portanto, esses problemas as empresas também já não podiam ajudar tanto, já não é? Podiam ajudar tanto, e pronto, a terra já estava um quase em estado de sítio, que foi em final, foi em novembro, não me lembro já neste momento, mas penso que até já havia alguns carros eventualmente preparados e que não arrancaram. Foi em 84 que a Câmara vai tomar mesmo em si toda a responsabilidade da organização. O vereador, precisamente o António Carneiro, na altura, toma conta do evento. A partir daqui, passam a ser eles a financiar, a comissão passa a ser controlada de algum modo pela Câmara, e portanto a nova etapa do Carnaval, que é mais ou menos aquela que nós estamos a viver, começa em 85. Portanto, depois vai ser, por exemplo, para o Motores, uns anos depois vai passar a ter a função principal, a organização do Carnaval, em Feira de São Pedro. Sim. Por exemplo, em 88 temos o início dos carnavais temáticos, o tema deste ano é o Made in Portugal, não é? Depois em 88 começaram os temas. Portanto, todos os anos há um tema, o que facilita muito os próprios particulares de fazerem as máscaras, se organizarem em grupos, etc. É mais fácil, Em 91 a escola Madeira Torres começou a fazer um desfile, um concurso de máscaras e um desfile, que depois saiu para as ruas e iniciou aquele desfile da sexta-feira das escolas. Portanto, começou a partir de 91, a iniciativa partiu da Madeira Torres e depois generalizou-se às ruas do concelho. Também penso que foi neste ano que foi não foi em 91, foi em 95, que foi o Carnaval de Verão. Porque foi um ano em que houve um grande prejuízo nesse ano, porque houve chuvas, etc. Então pensou-se aproveitar isso para o verão e criou-se o Carnaval de Verão, que penso que não tem tido o êxito. A nova oportunidade de. Mas que não tem tido o êxito que se pensava. Sim, sim. Também foi em 95 que começou o Carnaval Noturno, começou a ser aos sábados. Aos sábados começou-se a. Em 95, com o desfile noturno. A festejar em 95. E portanto, até os nossos dias, isto, como a gente agora sabe, isto foi-se um pouco transformando. Mas há várias figuras, eu não queria deixar de parte a referência a essas figuras, que de algum modo foram importantes, para além de algumas que eu já referi, Bruno Melo, o Pintor Faria, etc. Foi, por exemplo, o Edmundo Carnide, que mascarava-se e foi muito importante, é uma figura popular, de bobo, nos anos 30, 40. Depois, mais recentemente, temos o professor de polícia, que era o Stélio, também, que começam a surgir figuras que se repetem, as mesmas pessoas assumem uma figura todos os anos, para além daqueles que vão variando, que se tornam fixos, digamos sim, assim. Sim, as pessoas passam a conhecê-los, não é? E dentro das figuras, de facto, temos que distinguir as matrafonas. A matrafona não se sabe muito bem a origem da matrafona, mas sabes que o traje mais barato que se pode
A máscara mais barata que se pode ter é ir ao roupeiro da esposa e vestir-se de mulher. Aliás, isto pode também estar ligado aos anos 20, à questão da rainha ser um homem também. Sim. E a primeira referência que há a matrafonas aqui em Torres é em 1900, no canal 1900, em que houve uma dança que vinha de Runa com travestis de bailarinas. Portanto, penso que é a primeira referência a matrafonas, é neste de 1900. Depois há um outro grupo dentro destas figuras, que não podemos esquecer, que é a pandilha. A pandilha apareceu em 1948 e durou, salvo erro, até 1990. A pandilha também é baseada no matrafona? Não, também havia um bocado de tudo, mas não era, a pandilha era um grupo de mascarados. Tanto que percorria as várias coletividades, uhum. E que fazia referências à crítica social, e que todas as coletividades esperavam quando chegava da pandilha à noite, né, nas coletividades. Era um grupo onde havia figuras como o Cetélio, o Kropotkin, o Chico da Bola, o Fernando Leiria, o Corneta, que é uma figura hoje muito conhecida, ainda muito popular. Mas em 1990 este grupo acabou. Em relação aos matrafonas, há um aspecto também curioso. A segunda-feira é hoje o dia da matrafona. E eu penso, eu não tenho ideia quando é que começou isto a ser à segunda-feira, mas eu só tenho uma memória disto porque eu fiz parte de um dos primeiros anos, participei num dos primeiros anos em que houvesse a segunda-feira da matrafona. Que era assim, o pessoal dizia assim, olha, segunda-feira, juntamos ali à porta do Império, Café Império, e vamos desfilar para as coletividades, por aí pelas ruas. E isto foi nos anos 80, e isto começou a aumentar, até dar, de facto, o ser o dia da matrafona, como é agora, na segunda-feira de noite. Até está quase oficial. Também há outras figuras incontornáveis, que são os cabeçudos das Pereiras. Sim. Sabe-se que em 35, pronto, os cabeçudos terão surgido em 35, eram só os cabeçudos. Nessa altura desfilaram 50 cabeçudos. O responsável por esses cabeçudos foi o Celestino Munhoz, é um fulano de origem espanhola, vivia cá, que era um artista plástico, fazia os cabeçudos. Os Zé Pereiras só vão surgir nos anos 60. Os Zé Pereiras geralmente vêm do Norte, associa-se um bocado àquelas festas do Norte, com os gigantones, porque é uma diferença, o cabeçudo e o gigantone, não é? Os gigantones são aquelas figuras altas, cabeçudos são as figuras mais, que só têm praticamente a cabeça. Portanto, com os bombos, as gaitas de foles, e depois começa-se a fazer também a recepção dos cabeçudos à sexta-feira, e a partir dos anos também 60. E mais recentemente, uma das figuras responsáveis, hoje os cabeçudos já têm umas técnicas diferentes, era o Chico da Bola, que fabricava os cabeçudos mais tradicionais da altura. Os carros de carnaval é outro aspecto que também está muito ligado ao carnaval. Portanto, a primeira fase é nos anos 30, em que aparecem ligados, são carros das casas comerciais, os particulares, em que há uma figura que se destaca aqui na elaboração dos carros, que é o Amílcar Guerreiro. Em 33 há o primeiro prémio, que eu já referi, dos carros de carnaval. Nos anos 60 e 70, a comissão começa a ser responsável por ter um mínimo de carros, aos quais se vão juntar, por exemplo, carros, os tais carros das empresas, etc. As coletividades, assim. Inicialmente, os carros de carnaval eram puxados por juntas de boi, e depois, a partir dos anos 60, 70, já pelos tratores. Sim, não é? Sim, as juntas. Em 81, passou a haver um estaleiro próprio, que era no bairro Arenas. Mais tarde, para os carros eram construídos, eram guardados, etc. Depois começou a ser a empresa, a Bolívia, depois, e atualmente a comissão tem a responsabilidade por um conjunto de carros, embora também entre muitas vezes carros espontâneos. Houve uma altura que não havia tanto, mas parece que ele começa a surgir outra vez. Pois, a participação dos que são mais de fora, não tanto dos grupos oficiais. Pois, não são os grupos oficiais, estás em casa, etc. Principalmente os matrafones, aqueles grupos matrafones que aparecem. Depois, isto criou uma arte ligada ao carnaval. A construção dos carros, a decoração das ruas, os folhetos, os cartazes, etc. E eu vou só citar algumas figuras, vou-me esquecer de muitas, de certeza, que estiveram ligadas à elaboração desta parte artística. Sim, uma nova arte. Alguns que eu já falei, o Amílcar Guerreiro, o Celestino Munhoz, o Mestre Traitor, o Luís Faria, o António Afonso Torre, o José Pedro Sobreiro, o António Trindade, o Travanca da Costa, o Éfrem Faria, os irmãos Sarzedas, o Bruno Melo atualmente. Portanto, isto são algumas pessoas que estão muito ligadas. Hoje em dia é um negócio, não é?
hoje em dia há mais negócios, mas na altura isto era muito por. As pessoas faziam isto muito nas horas vagas, etc. Muitos nem eram pagos, era pelo entusiasmo que tinham. E depois chegava ao fim, que era o entrudo, o enterro do entrudo. Porque eu já disse aqui há pouco, inicialmente, o entrudo era a procissão das cinzas. Era uma posição de religiosa, não havia aquela festa que há agora. E mais tarde, é que um pouco seguindo aquela tradição da Serração da Velha, se dá o primeiro enterro carnaval. Isso me parece que foi em 1908, aqui em Torres Vedras, que é o primeiro enterro carnaval. Uhum. Nos anos 30 começa a ser feita a leitura do testamento e começa-se a queimar um boneco. E portanto, geralmente o fim do carnaval é com essas leituras. A viúva, geralmente esse discurso de encerramento faz a crítica ao ano, não só nacional, mas também aqui em Torres, etc. E, portanto, com isto, praticamente termina o carnaval. Sim. Em Torres. E qual é a sua opinião acerca do carnaval? Gosta do carnaval? Sim, eu não sou daqueles de primeira linha, que ando aí todos os dias, mas gosto, acho que isto é uma febre que quase que contagia toda a gente. A única forma de contagiar é a gente sair de cá, porque se a gente estiver aqui em Torres tem que ser só com um simples adereço, não é? Sim, sim. Mas costuma mascarar-se assim? Às vezes mascar-se. Mas mascar-se é uma coisa simples. Uns chapéus, uns mascabeleiras e pouco mais que isso. Mas eu gosto muito de andar e a tirar fotografias, às vezes, que é o que eu vou fazendo também. Sim, dá a conhecer. Pelo menos há mais, quase há 20 anos, esta parte, vou tirando fotografias, não digo todos os anos e todos os dias, mas com alguma frequência. Você acha que o Carnaval de Torres Vedras tem tido muitas alterações assim ao longo dos anos? Algumas eu já fui aqui assinalando, não é? Sim, o carnaval inicialmente se calhar era mais a noite, por exemplo, era mais para as coletividades. Eu penso que essa é uma das grandes alterações. Uhum. É que a coletividade, mais tarde o túnel, outras justecas, havia muito, a física se for ter à noite, havia muito a noite dentro das salas. Portanto, esta coisa do carnaval de rua à noite é talvez uma das maiores novidades dos últimos tempos. Penso que foi, já disse mais ou menos, nos anos 80, que isso começou, 90, mas portanto esse tem sido, e há quem diga que cada vez mais o carnaval de noite começa a ter mais impacto talvez que o carnaval de dia. É verdade, é verdade. E quando antigamente havia, por exemplo, também antigamente a distinção, o domingo era para as pessoas de fora, que era o feriado em outros sítios, hoje em dia o feriado, mas não era, mas tinha a oportunidade de vir, vinha as pessoas de fora, e à terça-feira era para as pessoas de Torres. Portanto, também havia essa distinção. As coletividades praticamente desapareceram, agora é mais os bares, discotecas, etc. E, portanto, isso tem sido talvez uma das grandes transformações. Claro que outra é o impacto cada vez maior que o carnaval vai tendo, não é? Embora já fosse famoso desde os anos 30, pelo menos, nos anos 60, mas hoje em dia, de facto, quando se fala do carnaval, pensa-se muito no carnaval de Torres, porque penso que manteve uma característica que é não ter cedido à onda brasileira, que é um bocado nos outros carnavais, não é? Isso foi uma coisa nossa. Eu penso que uma coisa que talvez tenha falhado, e que penso que se calhar tem os dias contados, não sei, posso estar enganado, é o carnaval de verão, que não parece que tenha o impacto que se pensava que pudesse ter, mas pronto, é uma opinião. Sim, também parece que o carnaval de fevereiro, março tem mais impacto, sim, mais claro. Adesão. O problema já mete é o tempo, que é muito instável, não é? Sim. E cria ou frio ou chuva, tá? Mas as pessoas continuam a chegar, desde que não haja grandes temporais as pessoas. E há aqui umas histórias curiosas que se passaram com o carnaval. Aqui há uns anos atrás, não me lembro quando, sei que na Taça de Portugal o Torriense, no mesmo dia, acho que era terça, não sei se foi terça-feira de carnaval, se foi domingo, acho que foi terça terça-feira de carnaval. Nesse dia o Torriense foi jogar ao Porto, na altura era uma equipa invencível, foi jogar ao Porto para a Taça de Portugal e ganhou ao Porto. Ao princípio, quando isso foi anunciado aí nos altifalantes, pensava que estava a gozar com as pessoas. Porque era carnaval. Mas era bem verdade. E depois fez-se uma grande recepção nessa noite aos jogadores de futebol que tinham vindo do Porto. Não tinham passado cá o dia, mas foram recebidos pelos Reis de Carnaval, pelas figuras de Carnaval. Isso acho que foi terça-feira de Carnaval, não estou a ver? Foi uma terça-feira de Carnaval. Esse foi um momento talvez interessante. Então foi uma data memorável. Foi, eu não me lembro agora em que ano que isso foi. Pá, aí nos anos 90, talvez.
Pronto, foi o final da taça. Não foi final, acho que foi. Passou aos quartos de final. O que é que foi? Portanto, isto foi de facto uma festa muito grande, que à altura que se juntaram as duas festas, que foi o Carnaval e esse acontecimento do Torriense. Outros acontecimentos, eu penso que também o Carnaval tem sido muito. Houve aí tentativas, por exemplo, de proibir os. De não dar. Porque o terça-feira carnaval não é feriado oficial. Pois não. Tem que ser por lei, tem que ser um decreto de lei, etc., todos os anos para estabelecer o carnaval. E houve vários governos que às vezes negaram o terça-feira de carnaval. Ora, esses anos geralmente foram sempre anos em que o impacto da festa redobrou de intensidade, porque as pessoas manifestavam um bocado assim o seu descontentamento por esse facto. E o carnaval tem sempre, em períodos políticos, por exemplo, mais complicados, é sempre um período em que aparecem muitas críticas políticas, sociais, etc. E como aconteceu agora, penso que este ano vai ser marcado por aquela história da estátua da Nossa Senhora de Fátima. Da Senhora da Bola, que foi que às vezes é assim, as coisas não têm o efeito contrário. Eu penso que a imagem, eu pessoalmente nem me apercebi da imagem, eu lembro vagamente de ter visto um dia que passei lá embaixo, porque ela era pequena, estava escondida no meio das outras, nem tinha tirado pela imagem. E agora com esta atitude, eu penso que vai ser o grande tema do Carnaval este ano. Em termos de mascarados, de piadas, etc. Mas não te limitava a ser isso. E esta história da censura já teve outros episódios interessantes. Há 10 anos foi aquela história do Magalhães, 2009. Sim. Foi por causa de Sócrates. Nem foi por causa. Foi na altura de Sócrates, era gozar com o Magalhães, eu estou a Magalhães. Tinha umas figuras, digamos, tipo pornográfico, entre aspas, nos ecrãs. E houve uma juíza que estava cá há pouco tempo. E achou que aquilo ia contra a lei e resolveu proibir, e eles tiveram que tirar as imagens, e depois isto criou aí também uma história muito grande à volta do Carnaval. Portanto, já estas tentativas de censura nunca resultam muito, têm sempre um efeito contrário, geralmente. Pois é, claro, pois as pessoas ficam descontentes com a situação e revoltam-se. E depois, porque é uma altura, se as pessoas brincarem ainda, claro, mais, ainda mais, arranjam sempre um tempo para brincadeira, essa... que se calhar não brincavam tanto se não acontecesse o que aconteceu. E por fim, qual é a sua opinião acerca do Carnaval de Torres Vedras? O que é que tem a dizer acerca do Carnaval de Torres Vedras? A minha opinião? Eu acho que o Carnaval penso que tem futuro, não é? Tem esta ideia, por exemplo, para as crianças, de criar grupos das escolas, de preparar o Carnaval, o desfile de sexta-feira, acho que é uma forma de evitar que o Carnaval morra, com a passagem das gerações. Exato. E penso, pronto, mas cara, há coisas a acertar. Eu acho que às vezes há uma dimensão. Eu não, por exemplo, acho que tem falado muitas vezes em retirar o Carnaval do Centro de Torres. Eu penso que para as pessoas que lá vivem deve ser, eu felizmente não vivo lá naquele centro, deve ser um bocadinho problemático, acredito. Sim, vários dias. Mas eu penso que se tirar o Carnaval de Torres ali do centro, é talvez me matá-lo um pouco. Uhum. Levá-lo assim para um recinto fechado. Eu penso que isso vai. Isso, tem que haver a descar um outro controle, algumas. Penso que às vezes há excessos que têm a ver, às vezes nem é com as pessoas de Torres. É com muita gente que vem de fora e que vem aqui à espera de outras coisas e aproveita-se um bocado da situação. E isso que às vezes há alguns ambientes complicados, etc. Mas penso que isso se calhar tem que ser um bocado revisto, sem limitações, mas em termos de situações de excessos que às vezes existem. Excessos, não só brincar o Carnaval, excessos até de gente, etc. Isso cá tem que ser um pouco revisto em algumas situações, em alguns momentos. Pois, por causa do espaço. Sim, o espaço e tudo. Mas pronto, eu penso que isto vai o Carnaval não se houvesse uma grande catástrofe, é que seria interrompido, mas também penso que pode ser interrompido um ano ou outro por uma questão qualquer extrema, mas que se sobreviveu a tantos regimes, a tantas situações, a tantos momentos, etc. Penso que tem condições para continuar a sobreviver. Até porque chegar é uma das últimas grandes manifestações de rua que a gente tem no nosso tempo e com impacto popular. Sim, aqui da nossa região. Da nossa região, e não só. Aliás, a maior parte dos carnavais a gente sabe que não estão. Eu já assisti um ano assim um carnaval fora daqui e de facto não tem nada a ver com o carnaval de Torres. Pronto, este aqui é talvez o único nesse aspecto.
Daí chamarmos mais a atenção, talvez até para, ao nível nacional e pessoas de fora que vêm cá. Sim, sim, é um carnaval. Penso que aqui em Portugal, neste momento, há outros carnavais importantes, mas que se calhar cederam. Não se destaca tanto. Não há tanta participação, não há tanta mistura, as pessoas ficam só a assistir. Sim, sim. Aqui não, aqui há mais participação. E penso que isso tem, é isso que de facto então, é benéfico para o carnaval. Aconselho as pessoas a virem ao carnaval todos. Ah, sim, obviamente. Mesmo que eu não sei se vai, há anos que eu às vezes dou umas voltas, mas uma pessoa todos os anos vê isto, portanto também não. Mas pronto, este ano acho que vai ser um ano bastante interessante, exatamente pela polémica que está pela a gerar à volta da estátua. Que isso normalmente traz sempre mais pessoas. Muito bem, obrigada por ter aceito o nosso convite, por estar connosco, por vir partilhar os seus conhecimentos ao nível de história. E a RTV ON agradece a sua presença aqui. Obrigado também. Obrigada. Obrigada a todos os que nos seguem, quer através do Facebook da RTV ON ou através do canal MEU 920-755. Continuem a acompanhar-nos. Tenho o disfarce preparado e o meu gangue já não espera mais. Temos um plano combinado há muitos meses com detalhes infernais. A Maria, a Rita, o Zé e o Chico e os milhares de fulanos tais. Vamos assaltar o município de salto alto, ninguém sai e muito mais. Ninguém nos vai agarrar. Estamos todos no carnaval. Fato rasgado e o meu sorriso não desliga mais. Tenho o pelo arrepiado, estou cansado, mas eu sei que quero mais. Penso ao São Pedro que não chova, pois estes ritos são fundamentais. Muita alegria e boa pinga, dinastias de reinados culturais. Ninguém nos vai agarrar. Estamos todos no carnaval, na praça da batata e na avenida, nesta folia made in Portugal. Todo mundo lá, lá, lá. Fones animais, todos pulam, todos dançam, todos bebem bem demais. Neste mix de anarquia e de respeito geral, posso frio até nem duro, mas eu amo o carnaval. Ninguém nos vai agarrar. Estamos todos no carnaval, na praça da batata e na avenida, nesta folia. O melhor carnaval do mundo tem lugar na sua televisão online.
Fechou-se tudo sobre o Carnaval de Torres Vedras na RTV On. Em www.rtvon.com, no YouTube em RTV On Live e na página de Facebook. Pode ver tudo em direto e em sua casa, na Mel. Basta premir a tecla verde e seguir-nos no número 920-755. 920-755. O Carnaval de Torres Vedras é aqui. RTV On. A sua televisão online. RTV On. A sua televisão online. Ninguém se vai enganar.